Dá pra
Ainda bem que as mãos estavam secas. Ainda bem que são vocês. Ah, dá com medo de machucar. Se quisesse passar a mão no carro, ia lá. Ah, eu não sei se eu estava lá. Eu não sei. Eu nossa. Ah, não acredito. Mas aí o cara estava em cima. É. Tinha mesmo. Que corrinho. Se os meninos têm que treinar de tudo. Muito bem. Essa tal de menina aí que fez seca fez muito bem. Thank you.
achei os dois, cara. Já está muito avançado. Não precisa mais. Outro francês.